Começando o Upside Down. E hoje eu já estou aqui nesse painel colorido, aqui do meu parceiro Dalla Delle Arte. Sabe por quê? Primeiro porque é verão. Segundo que verão combina com promoções. E Porto Alegre está cheia de promoções. E a hora para a gente comprar os produtos para a nossa casa, a nossa obra, é agora. Tem que aproveitar. Por isso, hoje eu vou mostrar para vocês um tour de promoções que eu fiz na Broilho, na La Delle Arte e na Império Peça. Então continue aí que com certeza você vai gostar bastante dessas promoções. Vamos conferir? E nós agora estamos no verão. E o verão é mês do quê? Para as lojas de Porto Alegre, promoções. Então hoje eu quero fazer um giro aqui bem legal com vocês. Três lojas super especiais que são meus parceiros aqui no meu programa para mostrar o que realmente está na promoção. A gente tem que aproveitar essa época para a gente comprar aquelas peças que nós estávamos namorando durante o ano e aproveitar e comprá-las agora. E aqui na Broilho, várias peças estão na promoção com 40% de desconto. Então eu acho que é uma hora boa de a gente vir e aproveitar essa grande promoção e comprar essas peças maravilhosas que a Broilho nos fornece. E agora eu vou mostrar para vocês algumas peças que estão aqui na loja, que eu separei para vocês, que estão com 40%. Venha, venha, venha. Essa peça aqui eu separei para vocês, que é essa coluna super imponente, que nós podemos trabalhar ela acima de uma poltrona e também, para fazer uma coisa diferente, ela pode também servir como até uma iluminação de uma mesa de jantar. Ela é uma peça super imponente, como vocês estão vendo aqui o tamanho dela, olha só, ela é bem maior que eu. E olha só, gente, ela é uma peça que ela estava R$24.957 e ela está hoje R$14.974 à vista. Então é um desconto super significativo. Então dê uma olhada nessa peça aí mais um pouquinho. E olha só, que tal essa peça aqui, que eu tinha uma bem parecida, ou melhor, eu tinha duas parecidas na Casa Cor do ano passado. E é uma peça toda trabalhada com cristais, com essa pedra vulcânica aqui nessa parte de baixo, preta. Essa peça, ela estava R$2.458 e agora está R$1.475. Então essa peça, eu adoro ela para trabalhar, por exemplo, acima de uma bancada de lavabo, no canto, ao lado da pia. Então é uma peça diferente, inusitada, e está com preço excelente, gente. É uma peça que eu sugiro para vocês. E essas peças que eu já mostrei também anteriormente numa reportagem, que são peças todas elas feitas em madeira, com design super arrojado, pode ser um pendente. Essa peça a gente pode colocar num canto de uma sala para a gente compor um ambiente. Todas essas peças aqui, elas estão também com 40% de desconto. Por exemplo, essa peça aqui que vocês estão vendo, ela está de R$6.646 por R$3.987. Então, olha só o tamanho dessa peça. Ela é uma peça super imponente, ela é super significativa, que vai aparecer bastante no teu projeto e com esse desconto maravilhoso, não é? E o legal aqui dessas peças da Broilho que estão na promoção, tem peças clássicas, peças modernas, tem essas peças coloridas aqui que eu separei para vocês também, ó. Eu adoro, tem nesse azul, nesse laranja, nesse rosa. E todas essas peças aqui, elas também entraram nessa promoção dos 40%.
Por exemplo, olha só que lindo esse abajurzinho aqui, ele está por R$443,73. Então, essas peças aqui são uma dica bem interessante para mostrar para vocês, porque ela tem tudo a ver com o verão e tudo a ver com promoção. Mas também, além das peças decorativas, a Brolho, ela está também com essa mesma promoção de 40% nas peças embutidas, como essas peças aqui, que elas são todas utilizadas como se fosse plafon, ó. Algumas são semi-embutidas como essas, e também todas as dicróicas, mini dicróicas, iluminação, que são mais técnicas, também estão com 40%. Então, gente, eu acho que a hora de iluminar a casa de vocês é agora. Por que não unir o útil ao agradável e guardar um pouquinho mais de dinheiro pra gente curtir um pouco mais as férias, não é? E continuando esse tour aqui nas lojas parceiras aqui do Upside Down, eu não podia deixar de vir aqui na Ladrilharte. E de cara eu já vi esse piso, o Calacatta italiano 80x80, que eu me apaixonei por ele. Eu sou suspeito, porque eu já utilizei ele nos meus projetos ano passado, eu já utilizei ele também na Casa Cor, nos meus ambientes. Então, ele com certeza é algo que eu quero mostrar para vocês como um custo-benefício super bom. Esse piso, o valor normal dele é 319 o metro quadrado. Agora ele está saindo 158. Então é a hora super legal de vocês vir aqui e adquirir. Mesmo que vocês daqui a pouco não vão fazer a obra agora ou vão precisar dele nesse momento, mas a Ladrilharte pode guardar para vocês até quando vocês quiserem utilizá-lo. Então, gente, esse piso é uma dica super legal que eu dou para vocês aqui da Ladrilharte nesse mês de promoções. Vocês viram aí a infinidade de promoções que tem aqui nesses pisos? Se você vier aqui na Ladrilharte e ver esse selo aqui, produto, oportunidade, a hora com certeza é agora. Então eu separei para vocês aqui vários pisos que estão na promoção. Super lindos, e são pisos, gente, que realmente eles são pisos neutros, que a gente pode compor ele com qualquer decoração. Se você quiser algo mais marcado, mais cinza, ou com mais elementos como esse, também tem. E aqui também tem mais alguns também, essas peças aqui são maiores, são 90x90, olha só que lindo. Ele tem esse aspecto mais diferenciado, mais envelhecido, esse aqui é mais liso. Então, se você vem aqui ver esse selo, não deixe de perguntar o preço, porque essas peças aqui estão valendo a pena. Então aproveite esse mês de promoção de janeiro e fevereiro e venha conferir aqui na Ladrilharte, tá bom? E aqui nós estamos mostrando para vocês esses metais da Deca que estão com até 20% de promoção. São peças super selecionadas. Quem fala Deca não precisa falar nada mais, né? Porque o próprio nome Deca é qualidade. Então, olha só, nós temos o Red Gold, que é essa peça super linda, que eu adoro utilizar nos meus projetos. Essa peça aqui, ela é mais fosca, essa aqui tem um tom mais brilhoso. Tem o tom de preto, tem o cromado, aqui tem a Red Gold também. Essa peça que eu gosto de utilizar bastante em lavabo, olha só, o acionamento dela é direto aqui na ponta da torneira. E ele tem esse tom em inox super diferenciado. Temos também os misturadores dourados. Além de todas essas peças de misturadores, também todas as louças da Deca também estão na promoção. Então, pessoal, vocês não deixar de perder essas promoções agora em janeiro e fevereiro, para depois em março talvez pagar um valor mais caro, bem capaz. Venha aqui e aproveita, porque a hora é agora e o momento é já. E com esse verão, dá vontade já de entrar nesses chuveiros aqui da Deca. Esses chuveiros, gente, também estão na promoção com até 20% de desconto. Então, você não vai deixar de perder, né? Verão, essa água, o design que tem da Deca, em hipótese alguma, venha pra cá e aproveite essas promoções super legais que a Ladrilharte está fornecendo pra gente nesse mês de janeiro e fevereiro. Então, eu penso assim, gente, um produto maravilhoso, nós temos que aproveitar. Caso vocês também, como eu comentei, não puderem levar o produto agora, porque a sua obra é daqui a uns meses, a Ladrilharte com certeza guarda para vocês com maior carinho. Então venham aqui e aproveitem as promoções o mais rápido possível, porque eu já estou aproveitando aqui junto com os meus clientes. Ain't got no pain, I ain't got...
minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser senhora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Do nosso tour das promoções, aqui eu estou aonde? Império Persa, porque nós temos várias promoções. E antes de eu chamar o Pedrão para conversar, eu vou dar uma dica para vocês. As promoções do Império Persa começam em fevereiro, mas para você que está assistindo o programa, se chegar aqui e falar que viu no Upside Down, as promoções já valem a partir de agora de janeiro. Então, eu estou aqui com o Zaman, Pedrão. Tudo bem aí? Tudo bom, querido? Tudo. Para falar dos tapetes que estão na promoção, porque janeiro e fevereiro, Porto Alegre está cheia de promoções, né, Pedrão? Exatamente. Nós aqui também estamos com promoções maravilhosas, com tapetes lindos, fantásticos. Estou vendo. E nem eu estou acreditando no que eu estou vendo. Mas é real, é aqui. Que bom. E eu acho que podemos começar com esse tapete grande. Esse então, que quem tá quiser aqui, começar, né, já o ano com esse tapete enorme, tapete bonito, então com diversas tonalidades. Ele tem 12 metros quadrados aproximadamente. Então, 3x4. 3x4. Então de 12 mil reais está 7.500, podendo ser parcelado em 6 vezes. Ah, e tipo assim, não é um preço à vista, pode parcelar. Pode ser parcelado em 6 vezes esse preço. Na verdade, tudo que eu for te mostrar aqui pode ser parcelado em 6 vezes. Pode ser parcelado, perfeito. O tapete, se vocês quiserem um tapete um pouquinho menor que esse, também nós temos esses dois. O que eu tô mostrando, só dois, mas nós temos mais ou menos 15, de 10 a 15 peças de cada tamanho. São produtos diferentes, com cores diferentes, porque a gente sabe que tapete artesanal é único. Sim. Então, por exemplo, dois desses aqui que a gente tem, que é um tabriz mais rústico, e um Naim também, que nós temos com medida 3x2, olha, eu tô com a minha colinha aqui. Não, mas falando. É bom, é muita coisa. De 7.500 para 4.500, em 6 vezes, paga menos... Bem menos de mil reais por mês e tu já tem um tapete persa, artesanal, com excelente qualidade na sua casa. Então, por exemplo, também nós temos esse tapete menorzinho, Naim, super sofisticado. 1,40 por 85 a 1.495, que também pode ser feita em 6 parcelas. Muito bom. E lindo. Um tapete ele, um pouquinho mais comprido, um 2x1 aproximadamente. Esse aqui é um Belute persa. Tem Belute em várias regiões. Esse que nós estamos falando é o Belute persa, que está de 2.500 para 1.295, também dividido em 6 vezes, dá uns 200 reais por mês. Gente, imagina. E além desse, nós temos outro Pandolfo, que quem Sim. não, às vezes a pessoa não gosta desses tapetes muito clássicos e persa, nós temos tapetes mais lisos, clean, na tonalidade bege, branco e cinza. A 1,25 por 1,80, a medida são essas, tá? 1,25 por 1,80, de 1.416 por 6,99, e dá para parcelar em 6 vezes, ainda, gente. Dá um pouquinho mais de 100 reais por mês. E esses tapetes, eles têm a vantagem que a gente pode juntar eles, se você quiser um tamanho maior. Sim, tamanho maior, a gente fez isso até para um cliente, né? Isso, então é super bom, assim, ó, vários produtos. Você sabe que são peças únicas, o que eu estou mostrando é peça única. E nós temos mais ou menos de 10 a 15 peças, unidades de cada medida para vocês. Que maravilha! Tapete com qualidade, desconto, parcelamento, né? Isso que eu acho legal, assim, isso que eu estou mostrando no programa hoje. Por isso que eu fiz esse programa hoje falando em promoções. Para a gente aproveitar essa época, pessoal, janeiro e fevereiro, para a gente comprar as peças. Nem que... Isso eu já comentei também. Se a gente não for utilizar agora, vocês podem guardar o produto também. A gente guarda. Quando o cliente for querer utilizar, vocês entregam, não é isso? É, porque se esperar
para comprar depois, vai estar mais caro. Vai estar mais caro. Então, gente, vamos aprender a poupar e comprar produtos de qualidade. E aonde? Aqui no meu amigo Pedrão Zaman, da Império Peça. Música.